se inscreva no canal. Boa. Deu já like. Curte. Vai aqui, ó. Já dá um joinha pra nós aqui. Por favor. Se a pessoa não der o joinha, Boleta. Morre. Oh, nós fodemos com o pai dele, com o falecido, o seu Betinho. Meu pai morreu, hein, minha pena. Eu falo pra ele, eu nunca vi a cara da pessoa, ele com duas paniquetes na cama, se achando, porra, o rei. A mãe desse cara me aparece. É o que eu fiz, vou contar. O véio assim, ó. Eu falei, caralho, olha a cara do seu Betinho. Foi o seguinte, meu pai tava, tipo, dando trabalho pra minha mãe, sacou? Aí minha mãe reclamando muito do meu pai. Quem quisou o pai, velho? E meu pai era um cara maravilhoso, assim. Era. O cara era maravilhoso. Seu Betinho era sensacional. Meu pai era muito de rua. Aquele carioca, Leleco. Sabe o Leleco da novela? Meu pai era um Leleco. E aí, cara, ele tava foda com a minha mãe, assim. Eu sou apaixonado pela minha mãe. Não que eu não fosse por ele, mas a minha mãe é foda. Ele causava. Ele tava causando. E eu falei, mãe, deixa comigo que eu vou dar uma... Eu vou fazer ele perder essa arrogância dele com você. Deixa comigo. Liguei pra ele. Falei, pai, vem aqui pra São Paulo gravar um negócio com a gente aqui no Pânico. Eu fazia igual o Bam Margera, sabe? O Bam Margera, tá ligado? Ele zoava o pai direto, dele. Direto ele gravava com a gente. Aí ele, porra, o que é pra fazer? Falei, pai, é Leleco. Vou botar todas as paniquetes com o senhor. Ih, rapaz, aí vai ser bom, hein? Falei, vai, o senhor vai aproveitar. Nessa, avisei a minha mãe, Bola fica com a minha mãe, Bola foi receber minha mãe no aeroporto. Eu o dia inteiro com a mãe dele. Na unidade móvel a gente colocou a minha mãe. E a gente assistindo tudo as merdas que o seu Betinho fazia. E aí eu botava as minas pra... E aí, velho? Vamos sair depois, porra, lógico, porra, onde vamos? eu com a mãe. E ele assim, ó, velhinho dá trabalho. E ela, bicho, ela ficava, ai, que velho safado, vagabundo. E ela assistindo ao vivo lá. Eu e ela. Ele, se ele sabia. Eu e ela. O dia inteiro. Disse meu pai. O dia inteiro. Aí, meu irmão. Que filha da puta. Aí, cara, foi maravilhoso. A cena, ele tava com todas as meninas na cama. Do nada minha mãe entra, do nada no set e fala do assim: nada. Muito bonito, hein, Betinho? Cara, o meu não, mas velho. Mas a cara dele a é um negócio. A cama cai pra trás. As meninas saem da cama, a cama pesa, ele vai pra trás. Mas a cara dele é um bagulho impagável, irmão. Porque eu acho que era a única pessoa que ele não esperava chegar ali era a Dona Ildete. Ela só fala: bonito, hein, Betinho? Bicho, a hora que ele vê, ele não conseguia falar, cara. E a gente chorava da risada, bicho. Mas quem que comeu o teu toco? Não, aí ele... vou te contar. Aí ele... Meu pai não ficou puto comigo. Ele só falou assim... Porra, tu me fodeu, né? Aí, sabe como é que eu virei a chave com ele pra eu não ficar mal com ele? Foi, mas o senhor não se divertiu não, né? Porra, muita coisa. Falei, então fica na sua. E aí minha mãe continuou no controle da situação. Aí um dia eu tô chegando na Band, com o meu carro, tá O Big Boss. O Big Boss, chega lá, não vou citar nome. Sim, o Big Boss. Big Boss chegou lá. O que eu falo com você? Coisa rápida. Puta, você fala, fudeu. Não, nem falei fudeu. Falei, de boa, né? Eu não tinha... Tava com a cabeça tranquila, faço o meu trabalho. Falei, pô, legal, o cara queria falar contigo. Vai me dar uma promoção. Pô, não sei, vamos ouvir o cara, né? Aí ele... Por que você fez aquilo com teu pai? Caralho, pegou as dores. Aí eu falei assim... Porque lá em casa é só zoeira, tio. Aí ele... Como assim? Eu falei, tá tudo certo, minha casa sempre foi assim. Minha casa é só zoeira. Meu pai uma vez passou mal, dor de barriga no carro, na estrada, encostou. Meu irmão pegou a Yashica e pegou meu pai cagando. Aí espalhamos foto pra caralho, entendeu? Meu X, qual presente que você quer? Boa, qual cê, a festa era meu pai cagando no mato, tá ligado? Puta que pariu. E aí meu X presentearam meu irmão, cara, com skate, o cara. Então a minha família, ela sempre foi assim. Minha tia grávida dava, em vez da cajuzinho, botava sabão de coco e deixava ali, ela comia. Então a gente foi meio criado nessa putaria aí, cara. Deixamos um tio meu pelado, deu uma puta merda, ficou 5 anos sem falar com a família. Caralho! Deixamos um tio peladão, bebado, deixamos ele pelado, largamos ele lá. Deu uma merda muito grande. Entendi. Então, mas a gente, é uma coisa assim familiar. De zoeira. Tem filha da puta, né? É de zoeira, tá ligado?
É um espírito de zoeira. Então, eu acho que isso... Ninguém se machucou, né? Nas brincadeiras. Não, eu acho que o gostoso... Só aqui. É uma maneira... Pô, você sabe, tem muitos cariocas que zoam, levam a vida desse jeito. Na zoeira. Filha da puta. E eu agradeço... E eu agradeço muito esse ambiente que a minha casa deu. Essa minha família, ela é muito...